This is one in a series of films exploring school leadership in an international context. Então, sempre ouvindo meu pai dizer que você tem que estudar para ser gente. Pai, mas eu sou gente, né? Ele queria dizer, para ter uma vida melhor do que a que ele nos proporcionou, né? Alexina Vignola joined Escola Caramuru as a teacher 26 years ago and has been head for the last 8 years. Então, eu digo sempre para as mães, nas reuniões, converso com os alunos, que não há outro caminho para uma pessoa ter sucesso a não ser o do conhecimento. The school has its challenges. It's on the outskirts of São Paulo and is in a mixed neighborhood with smarter buildings next to a favela, a shanty town. É uma região onde há tráfico de drogas, brigas de gangues. Então, nós temos assim muito cuidado para que isso não venha para dentro da escola. As famílias colocam os seus filhos aqui dentro e acreditam que a gente possa ajudar, né, a mudar alguma coisa, principalmente aqueles mais problemáticos, né? Eu cheguei aqui ano passado, fiquei com medo, uma má impressão. Mas aí, com o decorrer do tempo, eu fui vendo que era bem diferente do que eu pensava, porque a escola é maravilhosa, perto de onde eu estudava. É muito boa a escola, o ensino, os professores, a direção também comanda muito bem. There are 1,800 students at Escola Caramuru, but they're divided between 3 shifts. Vocês vão completar. The morning shift is for 14 to 18-year-olds. This is an art class where the students are drawing scale models of the area around the school. A união B. Pego todos do A, pego todos do B e junto os dois, excluindo os repetidos. In the afternoon, in the same classroom, it's maths. This shift is for 11 to 14-year-olds. Na hora de comprar as lâmpadas, dá preferência para quê? Para as lâmpadas fluorescentes. Realmente, é um pouco mais caro. Só que vale. Later on, the classroom is occupied by students on the third shift, which is between 7 and 11 in the evening. Atualmente, eu estou estagiando numa empresa, principalmente para jovens de aproximadamente de 16 a 20 anos de idade. Mas eu vim para a noite justamente por isso, porque por causa do trabalho. Geralmente o pessoal que está aqui no noturno também é por causa do trabalho. 95% of the teachers also work at other schools, and Alexina is no exception. E aí, meninas? O que tem de bom para minhas crianças hoje? As well as being head teacher at Escola Caramuru, she also teaches 21 hours a week at another school in the neighborhood. Eu administro uma escola pública estadual e leciono matemática na rede municipal. E são duas as razões, né? A primeira, porque eu gosto muito, eu adoro sala de aula. E a segunda, por necessidades financeiras, porque eu tenho família para auxiliar. A nossa diretora é uma pessoa de grande compromisso, tá? Com a escola, com a comunidade. Ela tem uma dedicação total aqui com a escola. A escola chama-se Escola da Família, de sábado e domingo. Então o trabalho dela é de segunda a domingo. Gosto muito da Alexina como diretora da escola, porque ela é muito ativa, ela se interessa muito pelos alunos, pelos pais dos alunos. Ela sempre está interessada em querer projetos novos para a escola, e eu acho que isso é importante, porque a escola acaba crescendo muito com a atividade dela. Part of Alexina's commitment to school improvement is via initiatives and projects which extend the curriculum for her students. These displays about English life and culture are the result of a week spent visiting schools in England along with other Brazilian head teachers. This was part of an international school leadership project. Nos alertou para a necessidade de acompanhar a sala de aula, né? Que a sala de aula é onde acontece o aprendizado. Mas eu tenho assim procurado ficar mais próxima da sala de aula, com foco no aprendizado e estar avaliando melhor os resultados da escola.
As part of this new emphasis on school self-evaluation, Alexina has introduced a regime of class observation. De início, eu fiquei assim um tanto preocupada. Será que eles iriam aceitar a nossa presença? Porque não é um hábito, né? Principalmente nas escolas de São Paulo. Today, Alexina is observing an English class. Conhecemos alguns nomes em inglês. As she observes, she fills in a detailed classroom observation record supplied by an English head teacher. Então, assim, é um documento muito rico e me ajudou muito. E é por ali que eu caminho. Então, lá tem os objetivos, os conteúdos, a conduta do professor em sala. E os seus comércios, as suas casas comerciais. Então, cada grupo montou o seu e escreveram os seus nomes em inglês. Drugstore, church, car wash, school, stationery e factory. Uma boa aula é quando o professor prende a atenção do aluno, buscando o que o aluno tem de conhecimento a respeito do assunto, e dali ele vai se aprofundando, né, e vai colocando novos conteúdos. De início eu escolhi as salas onde tínhamos problemas disciplinares, professores reclamando da sala. E eu percebi que a partir do momento que eu comecei a assistir às aulas, a escola, os alunos, se acalmaram. After every observation, there's the important feedback session in Alexina's office. Você envolveu os seus alunos em grupos. Eles montaram os seus locais, escolheram os locais preferidos, formando frases. Ponto forte, eu achei a sua paciência. Né? E a sua experiência de observar, assim, quando o aluno estava inibido, você foi lá, encorajou, né? Eu acho isso muito importante. Eu gostaria de poder esperar-se muito deles. Muito mais. Mas eu acho que eu tenho que, à medida que a classe vai evoluindo, eu tenho que ir evoluindo junto com eles. Essa observação foi muito boa, porque eu me senti, assim, muito bem. Ela disse que eu estava bem, então isso... ajuda, o nosso estima sobe, fica contente e a aula vai muito melhor. E eu percebo que quando eu retorno para uma outra aula, houve uma mudança para melhor. E eu percebo assim, o professor até satisfeito. Alexina's introduced twice weekly teachers meetings in order to share good practice. The Portuguese teacher is talking about different games she's created to use in class, including a version of bingo. A primeira coisa, eu trabalho com a atenção do aluno, porque eles copiam sem prestar atenção. Então, são essas palavras, palavrinhas daqui do saquinho, e vou ditar. E ele vai assinalando. Terminou, então ele grita bingo. E eu tenho que conferir se está correto ou não. Então, colegas, ó, eu trabalho o bingo ortográfico com primeira série, com segunda série e dá certinho, eles amam também. Em geografia eu procuro utilizar também, porque para diversificar as aulas, para não ficar tão assim maçante só com um livro ou caderno. Então é uma coisa assim bem divertida e que eu acho que o aluno ele aproveita bem e assimila bem os conteúdos. Eu espero muito dos meus professores, sempre digo isso para eles. Façam o melhor que vocês puderem, né? E ele sabe, a nossa conversa é sempre assim, no sentido de crescer, de crescimento enquanto pessoa, enquanto profissionais. But it's a challenge for Alexina to maintain improvements in teaching and learning. Every year, about 20% of her teachers are appointed to other schools. E ela tava com... Bom, eu penso que quem sai ganhando é a escola que os recebe, né? E onde eles estiverem, quando eles falam que trabalhou na escola Caramuru, eles são muito bem recebidos. Então, para mim, isso já é um prêmio. Involvement in the International School Leadership Project has prompted Alexina to evaluate her own leadership style. Eu aprendi a delegar, né, a dividir responsabilidades, a não centralizar. She's now introduced regular management meetings with her two deputies, where they discuss all issues to do with the school and analyze school data in detail. School results are improving,
But today, they're wondering why the results in one or two subjects are not so good. Então, na quinta série, o índice de matemática de insuficiência por volta de 22%. E colocamos o número de faltas do professor de cada disciplina. Então, matemática é o índice mais alto. É o maior índice aqui, olha, das quintas séries. Esse início de ano, o rendimento é menor do que o observado no início do ano passado. Envolvi muito mais por conta dessa participação dela. Então, ela já era uma líder. One of the initiatives which Alexina is leading on links the school and the community by focusing on cleaning up the environment around the school. E na nossa comunidade nós temos o meio de trabalhar essa conscientização, porque o lixo... A prefeitura limpa, tira e continua, né? Jogam tudo no rio, sofá, cadeira velha. Uma forma que nós encontramos é de fazer com que eles cuidem do meio ambiente. Então, porque se a gente ficar só falando, fazendo eles escreverem, eu acho que a gente não consegue atingir o objetivo. Nós incentivamos os nossos alunos que nos ajudem a manter limpo o entorno da escola. So, after packing up his school books, this 11-year-old who lives in the favela collects plastic bottles to bring to the recycling point, which Alexina has organized at the school. O caminho que a escola encontrou de atingir o entorno, atingir a comunidade, é através dessa educação que o filho leva para casa. Então nós fazemos esse trabalho, preservação do meio ambiente, pedimos a eles que tragam os materiais recicláveis. Esses materiais nós doamos para cooperativas que fazem coletas de lixo, né? E isso acaba se tornando o sustento de muitas famílias. A gente evitando de jogar esse sabão em pias, ralos ou em qualquer outro lugar, a gente protege nosso solo, nossa água e nosso rio. And there's a science project for recycling used kitchen oil. Se vocês olharem aqui no fundo, tem resíduo de fritura, né? Então antes da gente começar, tem que coar. Mix together water, soda, detergent and kitchen oil. Stir thoroughly. Tem que mexer durante meia hora. Put in recycled containers, and after 24 hours, there's soap for the entire school and for staff and students to take home. Porque eu acredito que nós, educadores, temos essa missão. Então, eles têm assim que estar preparados para enfrentar o mundo de trabalho, né? Então, eu quero muito que eles consigam ter sucesso lá fora e que voltem para nos contar, né? Eu acho que aí eu terei cumprido a minha missão enquanto educadora.